estás em falatório. Que foi, filho? Não quer entrevista? Não queres entrevista? É isso? Queres meus direitos? Boa! E mais uma coisa digo. Não papo! Não papo grupos! Ai, o avô! Foda-se! Estragou tudo. Ai, o que foi? O que é que ele está a fazer, filha? Ai, o que é isto? Ai, o que é isto? Há bocado é que estava a girar O que é isto que ele tem? Tu não gostas muito daquilo, pois não, filha? Aproxima lá dela. Ai, o que é isto? O que é? Ai! Afasta-te de mim! Não gostas, filha, da cara? Não olhes de lado, não gosto de olhos de lado para mim, filha. O que foi? Estou a falar com o quê? O quê? É a câmara, filha, o que foi? Não, não quero. O quê? Ai, estou aflita, o que é que foi? Qual é a tua aflição? O que é que foi? É a câmara, filha, sim, mas a câmara não te vai fazer mal. Não, ninguém te vai fazer mal. O quê? Menos, filha, menos. Mais baixo, sim. quando ela está. Estás a ganhar força. Menos, filha. Agora não, agora desliga. Desliga.